can't be everywhere. I really don't know where I am. We have a signal now for when I'm needed. But when that light hits the sky, it's not just a call, it's a warning. Posse de bola no final, vai esfriando o jogo. João Gomes botou na frente, arranca. A bola sobra aqui na direita. Matheus França passou pelo Fábio Santos, rolou para trás, ela passou por todo mundo. Olha só para Vitor Hugo, vem a batida. Quarto, bola tocada no meio. Chegou Vitor Hugo, olha a chance do Flamengo. Pra bola! Bateu por cima lá. Estão cruzando para a grande área, o toque do Pablo, desvio! Gol! E o cruzamento, o toque de cabeça do Vitor Hugo, vai chegando de trás o Lazaro e só desvia de cabeça para abrir o placar para o Flamengo. Lazaro, mais um garoto vindo da base. Thank you.
Na bola. Oyama. Oyama desarmado. Vive um grande momento, João. Ele além de escrever uma caneta ainda, Lazaro.